O gráfico apresenta a taxa de desemprego em porcentagem para o período de março de 2008 a abril de 2009, obtida com base nos dados observados nas regiões metropolitanas de Recife, Salvador, Belo Horizonte, Rio de Janeiro, São Paulo e Porto Alegre. Aí você tem aqui esse gráfico com a taxa de desemprego em porcentagem, partindo aqui de março de 2008 até abril de 2009. Você percebe que daqui para frente ó, já se trata do ano de 2009 ó, janeiro de 2009, fevereiro, março até abril aqui de 2009, ok? Muito bem, a mediana dessa taxa de desemprego no período de março de 2008 a abril de 2009 foi de. Aí você tem os itens. Vamos partir agora para uma resolução. Muito bem, o que, é que a questão pede, professor? A questão pede. A mediana dessa taxa de desemprego no período de março de 2008 até abril de 2009. A mediana desse conjunto de valores. Para calcular a mediana de um conjunto de valores, nós podemos começar listando esses valores do menor para o maior e repetindo aqueles que aparecerem de forma repetida. Então, temos aqui ó, o menor de todos é o 6,8. Então, vou começar escrevendo 6. 6,8. Depois do 6,8, o menor que nós temos aí é o 7,5. Depois do 7,5, nós temos 7,6. Mas nós temos 7,6 aqui de novo. Então vamos anotando do menor para o maior. Temos em seguida 7,7. Depois do 7,7, temos 7,8, não, mas temos 7,9 aqui, ó, duas vezes. Então anotamos duas vezes, 7,9, 7,9 mais uma vez. Depois do 7,9, temos 8, fechado? Não. Temos 8,1. Estamos anotando os valores, professor, do menor para o maior. Depois do 8,1 vem quem? Vem o 8,2. E depois do 8,2, temos 8,3? Não. 8,4? Não. Mas temos 8,5 aqui e aqui. Então anotamos duas vezes, né, professor? Exatamente. 8,5 e de novo 8,5. Depois do 8,5 temos aqui 8,6. E depois do 8,6. Temos 8,7? Não. 8,8? Não. Mas temos aqui 8,9. E finalmente, finalmente temos o maior valor de todos, que é o 9,0, que é o mesmo que 9 mesmo. Mas eu vou escrever assim: 9,0. Quantos valores a gente tem? Professor, não sei. Vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14. Temos, portanto, 14 valores. E daí, professor? Bom, a gente vai olhar para os dois valores centrais. Como assim, professor? Já que nós temos 14 valores, observe. 14 valores. Quais são os dois valores centrais? Professor, os dois valores centrais são o 7,9 e o 8,1. Exatamente, esses são os dois valores centrais. E para calcular a mediana, devemos calcular a média aritmética desses dois valores. Então a mediana será 7,9 mais 8,1, tudo isso dividido por 2. Só que 7,9 mais 8,1 dá 16. E 16 dividido por 2, é claro, é 8. Portanto, o item correto é o item B que apresenta 8% como sendo a mediana desse conjunto de valores né? desse conjunto de valores das taxas de desemprego a partir aqui de março de 2008 até abril de 2009. A mediana desse conjunto de valores é 8. Professor, como é que o senhor fez mesmo? Eu explico novamente a gente escreveu todos esses valores em ordem crescente. nós notamos que existiam ali 14 valores. Percebemos que os dois valores centrais são o sétimo e o oitavo. Veja, antes do sétimo existem seis e depois do oitavo existem seis. Esses dois aqui são os centrais. Beleza. Para calcular a mediana quando a quantidade de valores é par, no caso, nós temos 14 valores, nós calculamos a média aritmética dos dois valores centrais. Então a gente fez 7,9 mais 8,1 dividido por 2. Isso deu 8. Então o item correto é o item B. Aqui nós temos 8%, mas é porque esses valores correspondem a porcentagens. Professores, se a quantidade de valores fosse ímpar, se a quantidade de valores fosse ímpar, bastava pegar o valor central. Por exemplo, se tivessem apenas 5 valores escritos em ordem crescente: V1, V2, V3. V4 e V5. Se tivesse apenas 5 valores, a mediana já seria esse V3. Mas se tivessem 6 valores, V6 aqui, 6 valores, aí a mediana seria a média aritmética dos dois valores centrais. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se ajudou, clique em gostei e deixe um comentário com a carinha sorrindo. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!